A presidenta Dilma Rousseff assinou em Porto Alegre o acordo para sanar a dívida da União com a Companhia Estadual de Energia Elétrica. Veja como foi. Sou presidente da Assembleia Legislativa, Adão Vilaverde, meu colega, amigo, secretário de Tesouro Nacional, Arno Agostin, demais autoridades presentes. Presidenta, nós, nesse momento, estamos encerrando uma longa caminhada. São 18 anos de litígio entre o Estado do Rio Grande do Sul e a União, em que se disputa no Poder Judiciário uma questão de alta significância, já que financeiramente ela representa um valor de muita relevância. Nós vivemos num processo em que, consolidada a orientação da Poder Judiciário, nós, sob sua orientação, trabalhando colaborativamente na nossa federação, nós alcançamos um trabalho de mais 7 meses com as equipes técnicas do governador Tarso Genro, com as equipes da ANEEL, com as equipes da Advocacia Geral, do Ministério da Fazenda, do Ministério de Minas e Energia, buscando dar para essa solução, que era extremamente complexa, já que nós tratamos de um passivo muito antigo, uma solução na melhor possível, em termos quantitativos, em termos de conformidade com a jurisprudência, em termos com a legislação. E esse foi um resultado que nós alcançamos. Um resultado que hoje finaliza em 3 bilhões de reais, dos quais 7 bilhões de reais serão usados para regularizar a CE, 700 milhões de reais são usados para regularizar a CE junto aos diversos órgãos do sistema Eletrobras e da própria União, e com um resultado líquido de 2 bilhões e 300 milhões de reais. Resultado este que poderá ser integralmente usado em investimentos e melhorias do Estado do Rio Grande do Sul. Então, é um trabalho que eu digo, presidenta, eu me sinto muito feliz em fazer como advogado público, como advogado-geral da União, porque é este último análise o que nós queremos no exercício da nossa advocacia pública, achar resultados equilibrados, resultados positivos e que beneficiem todas as partes envolvidas, eliminando do nosso poder judiciário disputas que podem ser resolvidas pelas partes diretamente e inaugurando, desse ponto de vista, uma relação federativa muito mais harmônica, muito mais colaborativa e muito mais positiva para o Brasil. Porque, em última análise, o que fará, no meu ponto de vista, o Brasil crescer é esta atuação de todos os brasileiros e todos os agentes públicos em prol dessa grande nação brasileira, da qual o Rio Grande do Sul, com muito orgulho, já que eu sou gaúcho, faz parte. Então, presidente, eu quero dizer, dar os parabéns para a sua decisão de apoiar essas ações que beneficiam os estados brasileiros, não só o Rio Grande do Sul, porque tem várias outras ações também na mesma monta, mas que beneficia os estados brasileiros e garante uma melhoria para o nosso país como um todo. Muito obrigado. Convidamos a fazer uso da palavra o senhor governador do estado do Rio Grande do Sul, Tarso Genro. Excelentíssima senhora presidenta da República, companheira Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor advogado-geral da União, digno doutor Luiz Inácio Adams, excelentíssimo senhor secretário do Tesouro Nacional, querido companheiro Arno Augustin, ex-secretário da Fazenda do Estado do Rio Grande do Sul e ex-secretário da Fazenda Municipal quando eu exerci a função de prefeito de Porto Alegre. Minha saudação muito carinhosa ao nosso ministro da Agricultura, Mendes Ribeiro Filho, ministro secretário-geral da Presidência da República, Gilberto Carvalho, ministra
Maria do Rosário, da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Meu companheiro de governo, querido vice-governador Beto Grillo, senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputado Adão Vila Verde, senhor procurador-geral de Justiça do Estado, doutor Eduardo da Lima Veiga, senhora defensora pública-geral do Estado, doutora Jussara Costa, digno, estimado prefeito José Fortunati, que nos prestigia nesse ato, nossos ex-governadores que nos honram com a sua presença, queridos sempre governadores Olívio Dutra e Alceu Colares. Minha saudação aos meus secretários presentes, aos quais queria saudar, mencionando o nosso secretário da Assessoria Superior, secretário de Estado da Assessoria Superior, do governador, querido companheiro Flávio Cutzi. Secretário Beto Albuquerque, a quem eu saúdo fraternalmente, secretário diretamente envolvido nesta negociação, senhor diretor, presidente da CE, Sérgio de Souza Dias, autoridades políticas, deputados, vereadores, imprensa, representações dos distintos órgãos federados da União que prestigiam esse evento. Presidenta, eu rapidamente quero fazer algumas menções relacionadas com este evento que está ocorrendo nesse momento. Queria mencionar o trabalho muito competente feito pelo secretário Pestana, da Casa Civil, sempre apoiado e sempre sustentado pelo secretário Beto Albuquerque, que tiveram uma responsabilidade do equacionamento dessa questão de parte do governo. São dois quadros que tiveram um papel relevante desde janeiro do ano passado, quando nós começamos a fazer essa discussão, esse diálogo com a União Federal. É muito importante que, num momento como esse, que o governo internamente também socialize os méritos dessa negociação e desses recursos. E todo o nosso secretariado esteve empenhado nesta discussão, na elaboração política das decisões, mas que tiveram na condução do secretário Pestana, ajudado pelo secretário Beto Albuquerque e pelo nosso presidente da CE, um papel destacado. Queria, presidenta, também mencionar o secretário do Tesouro Nacional, Arno Augustin, e o nosso ministro, Luiz Inácio Adams. São dois gaúchos, e é importante que se diga aqui perante a imprensa nacional que não balizaram a sua atitude por serem gaúchos, mas balizaram a sua atitude a partir da responsabilidade pública que exercem dentro de uma estrutura federada e comandada politicamente pela senhora presidenta, que orientou desde o começo esse processo negocial. Eu queria agradecer a esses dois brasileiros, com S, que estiveram sempre atentos, duros e responsáveis nessa negociação, e que tiveram uma capacidade de diálogo e uma fidelidade aos seus princípios federativos que recomenda o seu governo de uma maneira inédita em relação ao Rio Grande do Sul. E queria, presidenta, fazer um agradecimento especial à senhora. A senhora, desde o começo, desde o momento em que nós começamos a discutir pessoalmente essa questão, a senhora sempre me orientou para que não esgotasse argumentos, capacidade de diálogo e persuasão, para que esta questão fosse solucionada
através deste acordo que ora é apresentado publicamente pelo ministro Adams aqui nessa tribuna. A senhora, na verdade, não só produziu um acordo federativo exemplar para o país, mas também fechou um ciclo de coerência da sua história política. Isso não pode ser deixado em segundo plano. Um ciclo de coerência, porque esta demanda judicial, este conflito judicial com a União, ela se origina lá no seu mandato como secretário de Minas e Energia, na época em que era governador, o nosso governador Colares. Portanto, presidenta, este ciclo de coerência que é fechado aqui é um elemento que nós já conhecíamos da sua vida pública, da sua história, que vem da sua juventude, que vem das suas lutas estudantis, que vem da sua resistência e luta pela democracia e pela justiça social no país. Mas que o Brasil precisa conhecer que é uma coerência que envolve todos os aspectos da sua vida. Da sua vida como militante política, da sua vida como secretária de Estado, da sua vida como ministra do presidente Lula e da sua vida como presidente da República. Nós vamos utilizar esse dinheiro responsavelmente. Esses recursos são recursos muito importantes que serão aplicados rigorosamente dentro da lei, dentro dos projetos de infraestrutura para o nosso Estado, inflexionados diretamente para a CE, a médio e longo prazo, com projetos técnicos de alta responsabilidade. E nós sabemos que esses recursos são recursos que são atribuídos ao Estado nesse momento, da federação, do povo brasileiro, que acertam a dívida com o Estado do Rio Grande do Sul. Eu quero encerrar, presidenta, dizendo que não é somente um motivo de júbilo para nós o que está acontecendo, é um motivo também de orgulho. Porque se é verdade que esta questão rolou durante 17 anos, quase 20 anos, com um pouco mais de aproximação da realidade, só foi possível eliminar esse contencioso pela capacidade de diálogo demonstrada pelo governo federal, que assume as suas responsabilidades federativas, e pela capacidade que teve o governo do Estado de dizer, desde o começo, que iria ocorrer uma mudança na relação do Rio Grande do Sul com o governo federal. Essa mudança já tinha ocorrido ao longo do seu primeiro ano de mandato, e agora fica consagrada, espelhada, declarada, registrada como uma mudança profunda que vai ter uma grande interferência nos destinos do Estado e, portanto, nos destinos do povo gaúcho. Muito obrigado, presidenta Dilma. Neste momento, convidamos o advogado-geral da União, ministro Luiz Inácio Adams, e o diretor-presidente da Companhia Estadual de Energia Elétrica, Sérgio Souza Dias, a assinarem um acordo de encerramento de litígio judicial entre a União e a Companhia Estadual de Energia Elétrica. Convidamos a Presidenta da República e o Governador do Estado do Rio Grande do Sul a acompanharem a assinatura do referido acordo. Com a palavra, a Presidenta da República, Dilma Rousseff. Governador Tarso Genro, ex-governador Colares, ex-governador Olívio, que eu tive a honra de ser secretária dos dois, queria também cumprimentar aqui
os ministros Adams, Luiz Adams, da Advocacia Geral da União, o ministro Gilberto Carvalho, da Secretaria-Geral, a Maria do Rosário, da Secretaria de Direitos Humanos, o ministro da Agricultura, nosso querido Mendes Ribeiro. Queria cumprimentar também o secretário do Tesouro Nacional, Arno Augustin, e o meu querido assessor para assuntos internacionais, Marco Aurélio Garcia. É importante também aqui dirigir um cumprimento todo especial ao prefeito de Porto Alegre, nosso querido Fortunati, ao vice-governador Beto Gril, ao deputado Adão Vilaverde, presidente da Assembleia, aos deputados federais aqui presentes, Assis Melo, Bongás, Dionísio Marcon, Giovanni Cherini, Pepe Vargas, Vieira da Cunha, Wilson Covatti. Queria também cumprimentar os deputados estaduais aqui presentes, o Sérgio Souza Dias, presidente, diretor-presidente da Companhia Estadual de Energia Elétrica. Queria dirigir um cumprimento a todos os jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas aqui presentes. Queria dirigir, inicialmente, um cumprimento também ao Gerson Carrion, que, como diretor da CE, eu testemunho isso, foi onde tudo começou. Parabéns a ele. É sempre bom quando a gente vê um funcionário de uma empresa ou um funcionário de um órgão governamental zelar pelos interesses da empresa ou pelo órgão governamental. A história desse processo é uma história longa. Ela começa com um fato que é o seguinte: o governo federal, não importa em que época, ele fez uma espécie de um encontro de contas e depois ele também considerou que algumas parcelas integravam a tarifa e outras não. Na verdade, naquela época, nós considerávamos, eu incluída, que tanto o Rio Grande do Sul como São Paulo, e, se eu não me engano, Goiás, tinham sido prejudicados pela forma como o acordo tinha sido feito no âmbito federal. Todas as demais empresas tinham ganho esse processo e tinham obtido que o governo federal reconhecesse esse processo. O fato é que, ao longo desses 18 anos, foi uma batalha judicial. Então, se recorreu à primeira instância, à segunda instância, à terceira instância. E, na terceira instância, o processo foi considerado um processo vitorioso e, portanto, a justiça devia ser feita e foi feita. Eu queria dizer que foi feita e nós temos, assim, muita honra, porque a gente tem de ficar honrado quando a gente assume a parte da justiça. Esse acordo, ele representa com o reconhecimento do governo federal no momento em que o governo federal pode reconhecer. Porque o governo federal, mesmo o Arno Augustin sendo gaúcho, o Luiz Adams sendo gaúcho e eu tendo estado na origem da ação, nós não podemos reconhecer enquanto a justiça não o reconhece. E nós não o fizemos. Isso é muito importante de se registrar, porque também, mesmo eu conhecendo a origem desta ação, nós não podemos assumir e substituir a justiça. Então, quando a justiça deu ganho de causa para o governo do Rio Grande do Sul, definitivamente, Foi uma iniciativa muito importante do governador Tarso Genro, que não descansou enquanto não colocou isso na pauta. Do governador Tarso Genro, e ele tem razão, do seu secretariado, porque não havia secretário de Estado do Rio Grande do Sul que não tocasse esse assunto quando qualquer questão relativa à relação entre o governo federal e o governo do Estado era colocada na pauta.
Por isso, eu considero que esse é o momento de justiça. É um momento de justiça e, sobretudo, eu tenho a plena convicção que a parte Rio Grande do Sul, Companhia Estadual de Energia Elétrica, nessa questão, porque muitas vezes se ganha, as pessoas ganham litígios judiciais e aí há até uma controvérsia se, de fato, onde é que está a justiça. Eu, além de ter plena certeza que a justiça foi feita do ponto de vista institucional, eu tenho o convencimento que é de justiça o que se paga ao Estado do Rio Grande do Sul por conta de um processo que ele foi perdedor e a Companhia Estadual de Energia Elétrica foi perdedora naquela época. Então, o que nós estamos hoje presenciando é isto. Nós estamos participando num momento muito importante, que é esse de se fazer justiça. Eu queria dizer que eu sempre tenho muito prazer de vir aqui no Rio Grande do Sul, porque aqui mora minha família, minha filha e meu neto. Mas hoje eu venho com um motivo muito forte, esse que é esse momento especial, que eu já me referi, e também participar do Fórum Social Mundial. Nesse momento, Fórum Social Mundial na parte latino-americana. Além disso, eu queria aproveitar e transmitir também para o povo de um outro estado da federação, e nada melhor do que fazê-lo aqui no Rio Grande, que sempre foi um estado fronteiriço que optou pelo Brasil. Então, me solidarizar com a população do Rio de Janeiro, principalmente com as famílias daquelas pessoas que foram atingidas por essa catástrofe, que foi a derrubada do edifício e depois dos outros dois, é, eu tenho certeza, um local em que a população gaúcha se une a mim para se solidarizar a população carioca. Eu acompanhei no dia de hoje com o prefeito Eduardo Paes e com o prefeito Sérgio Cabral, todo o esforço que o governo, tanto do município como do estado, estão fazendo, e transmitir a eles também meus sentimentos e minhas esperanças de que os sobreviventes sejam encontrados, que as pessoas sobrevivam e que sejam encontradas com vida após esse esforço que eles estão fazendo de resgatar aqueles que estão soterrados. Eu queria, finalmente, dizer para vocês que, mais uma vez, eu venho aqui ao Rio Grande do Sul. Hoje eu estava lendo o jornal e estavam dizendo que cada vez eu trago uma coisa. Dessa vez, eu acredito que nós trouxemos, o governo federal e o governo do Estado. Muito obrigada. Você assistiu à reapresentação da cerimônia que marcou o acordo da União com a Companhia de Energia Elétrica do Rio Grande do Sul, que chegava a 4 bilhões de reais. A cerimônia teve a presença da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.